E uma onda de assaltos tem assustado moradores da vila João Vaz, aqui em Goiânia. E não tem mais hora para acontecer esse, esses roubos, não. Dia ou noite, a insegurança é o sentimento de quem vive por lá. Essa moradora da vila João Vaz, na região noroeste de Goiânia, voltava para casa quando foi abordada pelos criminosos que foram violentos. Eles chegaram de moto e me abordaram, falou: passa o celular aí. Aí eu falei, não, moço, não faz isso comigo, não. Ele pegou e falou, não, passa logo. Aí me agrediu, mandou o cabo do revólver bem assim e eu caí no chão. Além de física, a violência também foi psicológica. Nossa, Deus, misericórdia, eu fiquei bem abalada. Fiquei chorando e fiquei desesperada, né? Os moradores da região estão com medo da onda de assaltos que vem acontecendo recentemente. Os bandidos não escolhem dia e nem hora para atacar. Nessa ação rápida, a vítima estava sentada debaixo da cobertura de um bar quando foi surpreendida por dois homens. Eles fizeram ameaças e foram embora levando o celular e a carteira da vítima. Freitas também passou por um drama parecido. Não tem horas e também não estão escolhendo pessoas não. Pode ser homem, pode ser mulher, entendeu? Quem eles encontrar aí facilitando aí vai embora, entendeu? É uma situação que preocupa você. Preocupa muito, demais, entendeu? Acabou a tranquilidade aqui dos moradores da Vila João Vaz aqui. Segundo os moradores, os assaltos na Vila João Vaz se intensificaram recentemente, deixando todo mundo assustado. Eles agora evitam sair de casa, principalmente à noite, quando os bandidos agem com mais liberdade. Em alguns casos, as vítimas chegam a ser humilhadas. Todo dia eu passeio com o meu cachorro por aqui, um pastor alemão, mas é isso, com medo. Você coloca a chave dentro do, do sutiã, no bolso, tal, não pode andar com o telefone, se você eles também podem te bater, te maltratar, se você não tiver nada, né? Aí é complicado. A gente não está podendo nem andar na rua aqui, que eles para a gente na rua de moto, quer tomar o telefone da gente ainda chama a gente de vagabunda, manda a gente passar o telefone para eles. Pois é, gente, olha só, você viu o que disse ali, né? A entrevistada, a gente acaba virando refém desses criminosos. Você imagina não poder andar na sua rua tranquilamente, porque você pode ser assaltado e ainda tem mais. Se não tiver um dinheiro, se não tiver um celular, se não tiver alguma coisa, você corre o, corre o risco de apanhar dos bandidos. Onde já se viu isso? A vítima vira refém, a vítima acaba ficando presa dentro de casa porque não pode sair porque a rua é muito perigosa. Ou seja, quem paga imposto, quem trabalha o dia inteiro e às vezes quer, né, ter um momento de lazer ou até mesmo transitar na rua do seu setor, não pode por causa de bandido. É um absurdo isso, né? Nós entramos em contato com a PM e ainda não recebemos a resposta sobre o policiamento ali na região que tem que ser intensificado.